Ah, mas é que essa peça é muito difícil de colocar. Birigui, birigui, birigui. Ó, no ponto. Foi trocado o reparo da engrenagem, que faz barulho semelhante. Ali, ó. Mesmo barulho que você escuta achando que é bela. Tchau, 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 tchau. Ó quem é aqui, ó. Ó quem é aqui. Os caras querem cobrar de vocês aí 2,5 para fazer o motor completo. Ó aqui, ó. Já troquei. Ó. Ó aqui. Ó a dificuldade. Olha só para colocar a chaveta. Tá? Calma aí que só o dedo aqui do homem aqui que é grosso. Ai. Ó. Ó. Olha aí, nego. Olha aí, nego. Que dificuldade no lugar. Aqui foi trocado os reparos.